Olá, meus queridos, sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, Ale aqui. E nesse vídeo, galera, eu quero trazer para vocês aí um mistério, tá? Surgiu aí há 2, 3 dias aí na internet, de um piloto que ele estava sobrevoando o Oceano Atlântico e ele se deparou com isso aqui no mar, né? No Oceano Atlântico. E ele jamais tinha visto algo assim. E ele gravou, tirou fotos e gravou, certo? E ele disse que jamais viu algo tão misterioso quanto a isso, né? Que ele presenciou. E ele postou no Reddit, eu acho que é assim que se fala, né? Uma outra plataforma aí, buscando quem poderia saber o que se trata isso, né? Perguntando ali pra galera: olha, sou piloto, gravei isso aí, né? Passo várias vezes aí sobre o Oceano Atlântico. Nunca presenciei algo assim, né? Alguém pode me explicar o que é isso? E nem os cientistas conseguem explicar, porque bombou, certo? Eu gosto quando eles colocam isso aqui, ó. E cientistas não sabem explicar, né? Então, vou mostrar para vocês aqui. Olha só que coisa de louco isso aqui, certo? Bom, eu como bom terraplanista e cristão, primeira coisa que a gente faz, claro, é buscar na Bíblia as respostas, certo? Então já vou mostrar para vocês algo aí que de repente, né, eu vou deixar para vocês aí colocarem nos comentários o que vocês acham, certo? Então, meus amigos, olha só, um brilho misterioso registrado em fotos e vídeos por um piloto cuja identidade não foi revelada para preservar a sua imagem, tornou-se um dos assuntos mais comentados nas redes sociais. O piloto sobrevoava o Oceano Atlântico quando notou as luzes e fez as imagens. Elas foram registradas e divulgadas na rede social Reddit, acho que é assim que se fala, buscando ideias que pudessem explicar o fenômeno das luzes vermelhas. Na publicação, o piloto fez questão de ressaltar que jamais viu algo parecido. Tá? Eu quero que vocês gravem isso, ele jamais viu isso. Vocês já vão saber por que que eu peço para vocês gravarem essa frase aqui, ó. Ele jamais viu isso, certo? A divulgação das imagens provocou alvoroço em outras redes sociais que começaram a compartilhá-las, né? Então, tá aqui as imagens, certo? É algo assustador, porque a gente vê que é algo que está acontecendo ali na superfície da água do oceano, que é tão forte, né? Que é tão forte que essa luz ela atravessou as nuvens, né? Então, o piloto, ele está aqui atravessando o Atlântico, né? A gente sabe que ele está aí em altura de voo comercial, que ali são os seus 11, 12 quilômetros, né? As nuvens estão abaixo dele aqui a 8 quilômetros, certo? Então, o oceano está lá embaixo, 8 km abaixo dessas nuvens aqui, né? Tem o oceano lá embaixo, essas nuvens aqui a 8 km e o avião aqui a 12 km, né? Então, para você ver a força que é esse fenômeno aqui, certo? São vários pontos de algo que está provocando aí essa energia, essa luz vermelha aí, né? O assunto foi publicado nos maiores jornais e portais de notícias do mundo. A teoria mais aceita, olha só, até o momento, é a possibilidade de um barco de pesca com potentes luzes vermelhas de LED para atrair os cardumes, né? Poderia estar passando no momento do registro, já que é impossível ver pela densidade das nuvens. A possibilidade foi levantada porque grandes embarcações de pesca industrial usam centenas de LEDs, de luzes de LEDs, nas proximidades para atrair o peixe sauro do Atlântico, espécie. Aí está o nome científico. Embora a hipótese seja plausível, não existe nenhuma confirmação oficial de que um navio pesqueiro estaria passando naquela localidade. Eu pedi para vocês gravarem isso aqui, né? O piloto, ele fez questão de ressaltar que ele jamais viu algo assim. Por quê? Porque se fosse barcos de pesca, ele teria visto outras vezes. Outras vezes, certo? Ele teria visto centenas de outras vezes, né? Não só ele, os outros pilotos também. Então eles estariam sobrevoando o Atlântico aí, né? Ou o Pacífico, o Índico, eles avistariam essas luzes aqui com frequência, mas jamais foi visto isto antes, né? Inclusive ele ressaltou aqui, né? Faz questão de ressaltar que jamais viu, né? Então, do que se trata isso? Daí a gente começa a levantar algumas hipóteses, né? A gente sabe que tem aí milhares de ilhas, né? Ilhas aí que eles que a quem né? Os senhores do mundo, né? Eles não contam que existem essas ilhas, né?
Ilhas grandes mesmo aí, maiores que São Paulo aí, pelo Atlântico, pelo Pacífico então, né? No Índico também. Então são milhares de ilhas aí que são usadas aí como refúgio, né? Algumas delas como refúgio aí para esses trilionários aí, né? Então, meus amigos, o que, que poderia ser algumas dessas ilhas aí, sei lá, pegando fogo? Ou vulcão? Se fosse vulcão, né? O avião, o piloto teria falado aí, né? Ou a gente já saberia de alguma notícia, porque quando o avião passa por um perto de algum vulcão que está em erupção, a pintura do avião fica toda arranhada, porque aquela fuligem ali, ela cria um atrito com a fuselagem do avião, né? Chega a arrancar tinta, né? Alguns aviões, já aconteceu aí de avião cair, porque para as turbinas, né? Então a gente vê que não é fumaça, não é vulcão, porque, pô, estaria uma grande fumaça aqui, né? O que que seria isso, então, meus amigos? O que que seria isso? Porque barco de pesca não é, né? Barco de pesca não é. Cientistas não conseguem explicar. E outra, isso aí já foi visto em 2014. 2014, agora no Oceano Pacífico daí. Não no Atlântico, certo? Então, ontem aí foi avistado isso. De lá em 2014 foi avistado no Oceano Pacífico. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui para vocês. E daí no Oceano Pacífico essas imagens aqui, ó, tá? É a mesma coisa, né? As mesmas luzes, né? Então, o que será que é isso, meus amigos? Eu vou mostrar o vídeo aqui para vocês, certo? Vamos ver aí se o som tá bom. Vou soltar aqui para vocês, é meio arriscado, mas vamos lá, Deus está com nós, vamos embora. Então, essas luzes no meio do nada, no Oceano Atlântico, certo? Pô, o piloto deve ter ficado muito assustado, né? Muito assustado mesmo, porque é um fenômeno que ele jamais tinha visto, né? Então, vamos colocar de novo aqui mais um trecho. Olha isso, galera. Imagina, né? No meio do nada, isso aí. Beleza, galera? A gente vê a lua ali, né? Essas imagens aí. Algo misteriosíssimo mesmo, né? Agora, já que a gente não tem. Então, já que a gente não tem nenhuma resposta aí, né? Dos cientistas, nem eles conseguem decifrar o que é isso, né? Nem eles conseguem decifrar o que é isso, certo? A gente tem que buscar, né? Primeiramente na Bíblia, o que que o Criador sugere, o que que ele fala sobre esses fenômenos, né? Se a gente pode fazer uma ligação com alguma coisa que está na Bíblia, né? Então, meus amigos, eu quero que vocês gravem bem, certo? Essa imagem aqui, né? Vocês viram ali o vídeo, gravem bem, que eu vou ler algo para vocês aqui, certo? Que pode ser, certo, meus amigos? Olha só. Tem uma criatura, certo? Uma criatura descrita na Bíblia, que ela vive no fundo dos oceanos, certo? Nesse exato momento que nós estamos aqui, que eu estou aqui gravando vídeo, certo? Vou soltar agora, daqui a pouco para vocês, né? Nesse exato momento que vocês estão assistindo o vídeo aí, essa criatura está por algum lugar aí nos oceanos, nesse exato momento. Ela está aí por algum lugar nos oceanos. A gente não sabe se está no Atlântico ou no Pacífico, Índico, né? Ou nos mares. A gente tem a certeza que ela está, né? Vagando pelos oceanos. Para você ter uma ideia, né, do que se trata esse ser, esse um animal, né? A Bíblia diz que do ser humano só de enxergar esse ser, o ser humano desmaia, certo? O metal, o aço, o ferro para ele é como palha. Então, vamos supor aí que algum dia ele chega a surgir, os militares vão querer enfrentar esse animal, esse ser, não tem como enfrentar ele. Porque o aço dos militares, né? Os seus
os seus equipamentos de ferro é como palha para ele, né? Olha só isso aqui que interessante agora. Da sua boca saem tochas, faíscas de fogo saltam dela. Olha só. Das suas narinas procede fumaça, como de uma panela fervente ou de uma grande caldeira. O seu hálito faz incendiar os carvões e da sua boca sai chama. Entenderam, meus amigos? Assim, eu não descarto nada da Bíblia, né? Não descarto nada da Bíblia. Tanto é que a Bíblia fala ali que a Terra é plana, né? Eu sou terraplanista, primeiramente pela palavra do Criador, certo? Claro, a gente vai pesquisando também. Mas se a Bíblia está falando aqui que existe, né, esse ser, o Leviatã, né, que da boca dele sai fogo, das suas narinas aí incendeia carvões, do poder que é esse animal, né, essa criatura aí, que está preservada para o fim dos tempos, creio eu, né? A gente pode perguntar isso aí pro irmão Flávio, pro irmão Gilberto, mas creio que está preservado aí para o final dos tempos, e tudo indica que a gente está se aproximando mesmo do final dos tempos, né? A gente pode ter aí uma gravação aí feita por esse piloto desse ser, galera, tá? Para mim, isso aqui, né, é o Leviatã que foi filmado. Certo, galera? Para mim, isso aqui se trata aí do Leviatã. Desse ser aí, descrito na Bíblia, que é gigantesco, gigantesco, certo? Que foi gravado aí por esse piloto. Ele tá no meio do Atlântico aí, né? Então, galera, né, o que nos resta aí, né, é continuar pesquisando, porque a gente não tem como dar 100% de certeza, né? Mas barco não é, né? Vulcão não é. Incêndio em ilhas não ia criar esses focos aqui, ó, né? A gente nota que são tochas mesmo, como descrito aí, né? Aqui na Bíblia, né? Olha, um mistério, hein? O que que vocês acham, galera? Né? Me ajudem a desvendar esse mistério aí. Deixe nos comentários aí o que você acha, né? Para mim, né? Para mim é esse tal aí de Leviatã, esse monstro marinho gigantesco, né? Gigantesco aí, que só do ser humano olhar para ele já desmaia, né? É poderosíssimo. Certo? Então, se vocês querem saber mais sobre esse monstro marinho descrito na Bíblia, é Jó 41. Certo, meus queridos? Então, vou deixar vocês aí com essas imagens. A gente vai ficando por aqui. Muito obrigado. Deixe nos comentários o que você acha. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like para nos apoiar. Estamos juntos e vamos continuar aí trazendo novidades para vocês. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!